Alô galera, estamos aqui na divisa de Paraíba com Rio Grande do Norte. Show de bola. Olha lá atrás o riachinho para dar um mergulho. Tô eu, minha esposa e a Versys 650 Tourer. Show de bola, meu velho. Vamos nós. Alexandre XRE300. Estamos aqui na divisa da Paraíba com Rio Grande do Norte, sentido Natal. O lugar aqui é tranquilo, viu? E bonito. Vamos continuar nosso passeio. Peguei umas férias. E agora aproveitei essas férias pra dar uma esticada, né? Um passeio até ali. Pra quem não conhece, meu nome é Alexandre. O nome do canal é Alexandre XRE300. Estamos a bordo de uma Versys 650 Tourer 2018, branco pérola. Ou perolizado. Eu moro em Camaragibe, Pernambuco, e hoje estamos no Rio Grande do Norte. Terra muito bonita, viu? E de gente boa. Curtindo aqui o passeio com a minha esposa. Porque casal que anda de moto junto, ninguém separa. Estou usando aqui o telefone como GPS. Usando o carregador celular. Liguei esse conjunto aí lá na Paraíba, em João Pessoa. Tá funcionando muito bem, mesmo ao sol. Agora o que é que eu fiz? Ele tem uma espuminha para deixar o telefone mais firme. Eu tirei a espuminha e deixei aqui o zíper um pouco aberto para circular um ar. É assim evitar que o telefone trave por sobreaquecimento. E esse carregador veicular, ele é de boa qualidade, tá? Cada tomada dele de 5 volts gera 2 amperes. Com isso dá para carregar, manter carregado ou carregar o telefone numa boa, mesmo usando o GPS. Aqui no Rio Grande do Norte, estamos na rodovia BR-101, sentido norte. A estrada está muito boa, exceto na região metropolitana de João Pessoa. Lá o asfalto estava bem surrado. Estamos no mês de fevereiro de 2020. E tem muitas retas, viu? Não são retas infinitas, mas são retas e mais retas. Diferente de Pernambuco, que é muito cheio de curvas. Como eu vim de Pernambuco, aí é bom porque não enjoa, né? O estado tem curva, o outro mais ou menos, e aqui um monte de retas. Show de bola. Estou numa velocidade de cruzeiro de aproximadamente 100 km/h, exceto quando em algumas ultrapassagens que eu vou um pouco mais, ou em zonas urbanas que eu vou menos, de acordo com o limite limite de rodovia. Como eu tô com garupa, eu tenho que manter uma velocidade boa, confortável, pois o garupa não tem a mesma sensação que o piloto, né? O piloto tem aquela adrenalina, como falou meu amigo Aquiles. E o carona não. O carona ele não está pilotando, então tem que ser uma velocidade confortável para que a viagem seja boa para os dois. Aqui tem muitas plantações e terrenos planos. Salve aí para a galera de Baía Formosa. Já visitei um tempo atrás. Passeio de buggy. Olha lá o letreiro, Baía Formosa. Show! Acompanhe todos os vídeos do canal. Se inscreva para você ser notificado quando sair o próximo vídeo. E lá você vai saber por onde eu passei aqui no Rio Grande do Norte. Vê só o retão. Aparece no horizonte. Uma dica sobre esse... usar o GPS, né, offline. Primeiro, tenha paciência. Às vezes você liga, tá, o telefone não reconhece, não localiza o sinal de GPS. Se acontecer, reinicie o telefone e tente novamente. Funciona numa boa. Para facilitar, você pode iniciar com a internet. Você habilita os dados móveis ou roteia de outro telefone para ele, para que ele tenha internet e fique mais fácil iniciar. Não é obrigatório. Ele também funciona se você já previamente salvou os mapas na memória do telefone, dispensa o uso da internet. Será que é criação de camarão? Dá de 80. Nossa. Quando eu passei pelo radar, o GPS, o sinal de GPS morreu. Será que teve interferência de micro-ondas? Só um pouquinho, né? Sinal que o radar tá funcionando. Exatamente, quando eu passei por baixo do radar, ao lado do radar, né? O sinal do GPS sumiu aqui no telefone. Eu estou observando aqui a velocidade. Aí na hora que passou por baixo, tava em 79, 78 km por hora, aí deu zero. Aí depois que eu me afastei, ele voltou a indicar o sinal. Cara, viajar na Versys é confortável demais, muito bom. Tem que mudar pro lado de cá, porque tá cheio de remendo aqui e tô fora. Como a moto está pesada, né? Tem a garupa, tem os baús estão cheios. Ela fica até mais confortável. Se eu consigo ver o tempo aqui da gravação. Acho que já tem uns 10 minutinhos. Vamos ver se esse radar aqui vai interferir de novo. A velocidade está funcionando. 86, 84, aqui é 80, 70. Esse aqui não caiu não, a velocidade não. O sinal, né? O sinal do GPS. Estamos passando no município de Areia Branca, conforme mostra o GPS. É isso aí, acompanhe nossos vídeos. Vou encerrar este por aqui. Nos vemos no próximo vídeo, sempre às terças e quintas, a menos que eu faça alguma modificação, mas você vai encontrar vídeos terças e quintas, ok? Aquele abraço, fui!